Sejam bem-vindos, amigos, a mais um vídeo. Queremos agradecer aí todos os nossos inscritos. Muito obrigado por assistir os nossos vídeos e também deixar um agradecimento especial aos membros do canal. Se você quiser se tornar um membro, o botão está ativo. Você está, meu querido amigo, no canal Mundo 4K. Então não perca tempo. Já vai deixando aí o seu joinha. Se não for inscrito, se inscreva. Também configure o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. No vídeo de hoje, amigos, nós vamos restaurar dois controles, né, que chegou aí. E eles estão um pouquinho judiados, né? Tá faltando o anel que segura a coifa de um e o outro anel do outro controle está quebrado, né? Então é comum às vezes a gente encontrar, ele vai ficando mais fino e acaba partindo, né? Então aqui a gente consegue ver em detalhes aí a meleca que tá, a sujeira que tá. Então eu vou mostrar aqui como é que a gente faz, embora tenha vídeos, né? Vai ficar um videozinho bem específico aí, é bem simples de como fazer esse anel aí. A primeira coisa que eu faço é desmontar. Desmontei aqui os dois controles, então a gente já faz uma medição no cabo, né, com uma ponta bem fininha aí. Eu consigo medir fio por fio, ponto a ponto, e já percebi que os dois cabos estão quebrados, tá? Então a gente vai substituir o cabinho aí, mantendo os conectores originais. Vou mostrar aqui mais uma vez como é que eu faço isso. Na parte aqui das placas, né, é bem simples a gente desmontar tudo e limpar. Já mostrei isso em vários vídeos. O interessante é que em 83, depois em 84, saiu dois modelos, né? Embora seja a mesma placa, os primeiros modelos não vinham com esse contato metálico. Esse contato, aliás, é de tinta condutiva. Eles punham isso daí, fica mais resistivo conforme os anos, né? E aí fica difícil, fica mais pesado o controle. Você tem que forçar mais para funcionar. O que eu faço é limpar, arranco fora essa tinta condutiva aí, amigos, e a gente faz aquela geral que vocês conhecem, né? Depois de tudo limpo, tudo montado, se tiver algum contato quebrado, o resultado final é esse. A gente põe aí uma fita adesiva, né, e põe pedaços de silver tape nos contatos. Então, ficou perfeito. Bom, partindo aqui para o acabamento, né, eu uso aqui aquele plástico que é o fundo de televisão, essas televisões velho, no caso de LCD, né, às vezes com tela quebrada, tudo aparece na sucata, né, ele tem um plástico ali que tem a mesma rugosidade do controle. Notem aí que é bem parecido. Então aí eu estou usando como medida o anel que sobrou, né, caso você não tenha, né, você vai ter que medir aí com um paquímetro aí a circunferência. Recortei aqui dois quadradinhos, né, e aí com um compasso o que a gente faz é fazer a circunferência certinha. Geralmente eu faço ela um pouquinho mais larga, como vocês estão vendo aí. Feito isso, amigos, o que eu faço já é recortar, né, a parte externa e tento encaixar aqui para ver se ficou perfeito o encaixe, né? Ele chega a entrar até um pouquinho apertado. Não pode ser muito, né, mas o ideal é entrar com um pouquinho de pressão. Eu sei que o contato nas bordas está perfeito. Aí, feito isso, a gente faz o trabalho interno, né? Recorta ali. Eu prefiro manter ele um pouquinho mais largo para poder segurar a coifa da melhor forma possível aí no local, né? Então, feito aí esse trabalho, a gente faz a prova, né, o teste. Então ficou deste jeito aí, ficou perfeito. Para quem olha depois o resultado final, parece que saiu assim de fábrica, amigos. A gente usou aí então sucata, né, fundo de televisor aí, LCD com tela quebrada antiga. Você pode estar adquirindo isso às vezes no ferro velho para poder fazer esse tipo de material. Bom, com o resto do cabo eu recortei aqui os conectores DB9 e tirei os acabamentos, né, com todo cuidado. A gente vai aproveitar aí esses conectores. Sim, dá para fazer isso, tá? De uma forma interessante. Eu já vi gente cortando pela lateral, não precisa fazer desta forma, tá? Existem dois modelos. Tem um que a gente vai fazer. Os dois você faz a mesma operação. Notem que eu estou cutucando aí, né, com uma chave de fenda fininha. Cuidado para não furar o dedo, né? Ela entra até o final. E a gente faz isso em toda a circunferência dele, soltando, né, a parte da frente, ela desencaixa. Eu acredito que pela idade que tem o equipamento, né, funciona como se fosse uma capa. Existe um outro modelo que a gente só consegue tirar essa ponta. Aí você com uma dremel ou uma furadeira, com muito cuidado, você consegue ali limpar a parte interna, né? Mas na grande maioria ele desencaixa desta forma como você está vendo, né? Então eu acredito que o controle já era montado assim em duas partes mesmo. Então fica aí uma capa emborrachada, e essa capa tem o detalhezinho do logo do Atari. E a outra parte ali, né, a gente vai com cuidado ali tirar essa cola quente. Eu vou ocupar, né, para poder fazer duas cavas para segurar o fio novo no local. E os dois controles teve o mesmo modelo, tá, amigos? Não é diferente não. O processo no outro foi da mesma forma, né? A gente vai soltando aí e depois que ele soltou tudo direitinho, você puxa a parte da frente com cuidado, e ela desencaixa. Bem simples de se fazer, né? Esse modelo é o mais fácil de se fazer. Então, feito isso, eu separei aqui, né, tudo que era necessário. Só que eu não vou manter os contatos originais que tem nele ali. Geralmente já estão oxidados. E
Aí você vai me perguntar onde que eu encontro isso, Arnaldo. Eu retirei de sucata, vocês estão vendo aí os contatos novos, eu tirei de uma sucata de um PS1. E o cabinho que eu estou usando é um cabinho manga, né? Um cabinho aí de 6 vias, já na espessura correta para poder estar colocando. Então são produtos que são fáceis de estar encontrando aí. Aí desmontei aqui a parte do silicone, né? Eu vou reaproveitá-la, cortando o meio, retirando esses fios aí, fazendo uma cava para poder encaixar novamente o cabo novo. Elas vão servir para prender o cabo novo e ficar, né, uma estrutura bem rígida. Então, bem interessante, e de uma forma que, se eu precisar fazer isso de novo, amigos, dá para fazer. Então, retirei aqui todos os contatos, né, antigos. E aqui já a parte do silicone ali recortada e feita uma cavinha no meio, como eu falei. Então fica bem simples aí de estar fazendo a montagem. O que eu fiz foi pegar depois os conectores novos, né, novos assim, são usados de PS1, e encaixei no local, recortei a parte que é o excessivo, né, ela ficou bem encaixadinho aí, bem firme. Aí a gente faz aí uma soldagem, amigos, e posiciona o cabo, né. Geralmente a cor do cabo não vai bater, então tem que mapear, né, as posições. Tem na internet aí o mapeamento, né, de como montar. Então passei, coloquei as cavas, soldei os fiozinhos, olha só, ficou perfeito. Depois é só montar, né, e passar um pouquinho de cola aí no cantinho, aí nas bordas aí. Não muito, porque se você precisar desmontar mais pra frente, né, tá aí, dá pra substituir de novo. A gente manteve aí o logo original, amigos. Dois controles prontos aí, eu espero que vocês tenham gostado. O vídeo é um vídeo curto, é mais um breve tutorial aí pra você tá compreendendo. Amanhã vai ter mais vídeo aí, provavelmente mais uma live aí jogando um pouco aí de uma multijogo com vocês. Espero que vocês tenham gostado, não esqueçam de compartilhar, de deixar o joinha. Até o próximo vídeo, amigos.